Bom dia, Maria. Bom dia. O que você foi fazer hoje aí? Foi pegar leite. O que você vai fazer com o leite hoje? Fazer queijão. Você que você ia fazer o queijo? É. Queijo. Fazer o queijinho caseiro da dona Cida. E o frio aí, como é que tá? Tá bom. Tá bom ou como é que tá, geado? Tá bom. Tá muito frio, gente. Muito frio. Bom dia, Pedro. A senhora tá boa? Tá bom, Pedro? Tô bem, graças ao bom Deus. Tá muito frio, né, Pedro? Tá. Nossa, muito Pedro frio. Meu Deus do céu. Olha, eu sempre encaposto minha cabeça, mas hoje eu tô com tanto serviço, Pedro, que eu nem vou encapotar minha cabeça hoje. Nem colocar um cachecol no pescoço. Mas eu coloquei, Pedro, essa blusa aqui, é veinha. Foi até meu neto que me deu. Uhum. Aí, a gente mas esquenta, dona Cida. Esquenta, Pedro, né? Uhum. Então, Pedro, eu vou mexer hoje com os ossos que o senhor deu pra mim ontem, de mocotó, uhum, tá? Pra me tirar o tutano, pra me fazer meu sabãozinho. Vem aqui pra você ver, Pedro. Olha. Aqui, ó. A gente tira isso daqui, Pedro. Olha, quer ver, ó. Ó, isso aqui é que a gordura do osso, Pedro. Olha. Antigamente, pessoal, essas crianças, Pedro, que tinham assim problema, sabe? A minha avó dava pra gente comer com, assim, fazer a farofinha dela. Isso aqui é a gordura do tutano, olha. É gordura do tutano? É, isso aqui é gordura, a melhor gordura que tem do boi, Pedro, olha. Isso aqui vai tudo lá pro meu sabãozinho, Pedro, olha. E isso é um sábado não, esse osso aqui ainda vou cozinhar ele, tá? Vai sair um monte de gordura ainda, tá? Ó. Tá aqui, ó, assim, ó. Pra você filmar. Olha, é daqui de dentro que tira, Pedro, olha. Olha, gente. Né? Tira daqui de dentro, uma gordura e tanto. O homem antes me deu um saco, Pedro. Que não seja aqui pra você ver, olha. Olha. Cadê? Olha, gente. Ele me deu um saco ontem, Pedro, olha. Olha como é que tá isso aqui por dentro, Pedro, olha. Ali, tudo aqui dali é gordura, Pedro, olha. Tem mas mais... depois eu vou ter que rachar ele, sabe, assim, uhum, ó. Tá? Olha aqui, ó. Eu vou ter que rachar ele com machado pra me tirar bem lá dentro, sabe aí? Olha. Não sei se tá dando pra você ver, Pedro. Tá dando, sim. Tá? Tô conseguindo pegar aí. Olha. Aí a gente vai tirando, Pedro. Mas eu vou ter que rachar ele aqui com o machado. E depois, Pedro, isso aqui vai tudo pra... Sabão. É. Olha, dá uma gordura forte, Pedro, olha. Isso aqui pro pessoal passar no cabelo, Pedro, sabe? É uma gordura muito forte. Tem uma mulher que tá perguntando nos comentários, ah, se o sabão de cinza ele é bom pro cabelo. Mas, nossa, muito bom, Pedro. Ele limpa, hidrata, né? Ele é bom pra caspa. Bom pra caspa. Então, Pedro, aí daqui a pouco, se aqui estiver cheio, eu chamo você pra gravar. Olha só, pessoal, a geada que tá por aqui, ó. A gente não vê nem o sol direito. O sol tá bem escondidinho ali, ó. Aqui tá bastante frio. Ele escondido aí nas nuvens. O sol. Já deu um pé de araucária. Se inscrevam no nosso canal e ativem o sininho e deixem um like, pois isso nos ajuda bastante e ajuda também o YouTube a recomendar o vídeo e o canal para as pessoas novas estarem se inscrevendo também. Não vai dar descer para mim descer lá embaixo que eu vou fazer meu serviço aqui, tá? Uhum. A Maria vai cortar a vassoura e levar o latão lá no curral do homem que me arruma o leite todo dia, que é meu vizinho. Uhum. Tá bom? Aí ela vai cortar uma vassoura, né? Já falei. Uhum. Né? E a Dulce ajudando ela.
Maria, onde é que você vai levar esse latão? Na mangueira. Você vai devolver pro Marcelo? É. Aqui, pessoal. A árvore São João. Dona Cida falou muito. Veio fazer, mãe? Fazer o latão. Na onde? Do mangueiro. Mangueiro? É. Isso aí é cimentinha do que, Maria? É pimenta. Isso aqui, ó. Que é essas verdinhas aqui, ó. Verdinho aqui, ó. Verdinho. Oi? Tem espinho. Ó. Essa putinha aqui, é de cubeto. Essa mais escurinha? É curinha. Não, é pimenta, né? Não é, essa é frutinha. É frutinha. Frutinha. Já tá falando aqui, ó. Essa mais, essa mais escurinha, né? Aqui, ó. Esse putinho aqui, ó. Cadê? Ah, sim. Esse é de comer, Du. É muito bom, Maria? Docinha? Docinha. Docinha? Ele não é nada, Du. Ele não é nada. Só vai um palmo desse aqui. Vamos ver. Vou passar a boa. Só vai um palmo desse aí. Docinha. Docinha? Então não é pimenta. Então, assim. Maria, você não sabe qual é o nome dessa frutinha? Hã? Você não sabe como é o nome da frutinha? Maria Preta. Maria Preta. É o joá, né? É. A avó também coloca no sabão no cinza. É joá. Joá. Lá tem bastante aqui, ó. Tem três ali. Eu também coloco no sabão, que é a árvore de São João. E aqui tá carregadinho, né? Tá bem carregadinho. Tem em todo lugar. Sua avó tem lá na horta dela? Isso tem. Tem a erva batata também. A morinha silvestre. Docinha? Uhum. Tá um pouquinho azedinho, né? Tá. É docinha, Maria? Docinha. O que você achou aí, Maria? Hã? O que você achou aí? Vassoura. Você já achou a vassourinha? A vassourinha, eu pego pra varrer. Aí depois ela vai amarrar, né? Pra varrer a casa. Aí fica cheirosa a casa. Com essa vassourinha. Então essa aqui é a famosa vassoura. O que você tá fazendo aí, mãe? Pega a vassoura. Vassoura pra quê? Pra varrer a casa. Você gosta de varrer? Gosto. Gosta? Ela ama varrer. Vamos deixar a casa limpinha e perfumada. Se deixar, ela fica o dia inteiro varrendo. E olha o tempo hoje, o sol resolveu dar as caras hoje. Tá nublado, né? Com cerração. Agora apareceu o sol. E lembrando que tava bastante frio. Agora já esquentou, né? Agora já, né? Agora ela tá fazendo outra vassoura. Duas vassouras para varrer a casa. Cheirinho bom.
Né, realmente tem um cheirinho bom o mato aí. Tem. É vassourinha. Ô mãe, qual que é o nome disso? É um sapeixe. É sapeixe? É. Pra que é usado? Pra pôr no ganheiro galinha. É que a avó fala que isso daqui corta a perna do piolho. Corta a perna do piolho? Uhum. É. Aí ele não consegue andar. Aí coloca no ninho pra matar todos os piolhos. Cortar a perna dele. Olha que legal, cara. É a mão de Deus. Eu chamo de girassol, mas é o nome dela verdadeiro, é a mão de Deus. Nossa, ela é muito bonita. Fala que é muito medicinal, bom pra bastante coisa. O pé tá carregado, né? Tem bastante. O que, que você achou aí? Pé carregadinho, ó, de erva botão, ó. Olha, achamos um pé de erva botão. Olha aqui. Na horta também tem, bastante. Vai a casa ou o terreiro? A casa. A cacharoba. Você vai fazer com a vassoura? Pra varrer a casa. Pra quê? De cacharoba a casa. E limpinha também, né? Tá? Limpinha também. É. Marra outra aí em cima aí. Aí. A Maria tá amarrando a vassoura, Pedro, pra varrer a casa, pra casa ficar cheirosa. Uhum. Tá? Vamos se pegar essa vassoura, Maria? Ah, não faz mais dela. Então a senhora usa muito a vassourinha, dona Cida? Eu gosto, Pedro, sabe por quê? Pra varrer o terreiro, só pra... Mas ela quer varrer a casa, deixa ela varrer. Deixa ela varrer a casa. Olha a alegria. Pra varrer, mas... Olha a alegria da Maria varrendo a casa. Aí, olha como é que sai, Pedro. Olha no chão, olha. Olha. Olha como é que sai. Fala assim, ah, não sai. Quem não sai dela? Só que ela acaba tudo com a vassoura, Pedro, porque ela tem muita força, ela aperta muito a vassoura, ela vai sair em duas folhinhas. Uhum. Ela não é que nem a gente, né? Já tem que eu a casa, pô. Olha, tá um cheiro maravilhoso. Tá cheirando agora, cara. A Maria tem, é muito forte, ó. Tá saindo as folhinhas tudinho. Né? É tudo bom. Você tem muita força, meu. Então você gosta de varrer a casa, Maria? Gosto. Você gosta muito? Gosto. Tá até alegre, tá sorridente. Então, Pedro, ó, uma freguesa do canal mandou R$20 pra Maria, ó, tô dando aqui pra ela, ó. O que você vai fazer? Comprar sorvete. Comprar sorvete. Então, dá lá pra Dulce comprar o sorvete. Vamos lá, dona Cida, mandar os abraços pra turma? Vamos mandar os abraços pro povo, né, Pedro? Isso. Então vai, começa aí que eu vou falando. Selma Sadanha, de Ponta Grossa, no Paraná. Um abraço pra ela, tudo de bom pra ela, tá, Pedro? Uhum. Que ela seja muito feliz. Obrigado por tudo, tá bom? Venha visitar a senhora. Vem, pode vir. Andréia Dias, de Lambari, Minas Gerais. Sua vizinha. Certinho, né?
é aqui perto de São Lourenço, né? Uhum. E muito obrigada, um abraço para ela, Pedro, tá? E por ter assistindo os vídeos dos meus netos, tá bom? Terezinha Santos e Pastor Joaquim, lá de São José, dos Campos. Olha, pertinho aqui, né, Pedro? É, quase. Ela pode sair de lá e dar um pulo aqui para dar um abraço em nós, né? Uhum. E receber um abraço nosso, tá, Pedro? Uma hora e meia. Eu mando, mesmo assim, eu mando abraço para ela. Aqui o bichinho da Maria, aqui, Pedro. Olha, okay. Olha o bichinho. Isso aí, fede, Pedro. É sorte, mãe, é sorte. Sabe para que o bichinho era bom, tava no C? É sorte. É sorte. É sorte? É. Então vamos recapitulando aqui. Rosária Ramos de Mato Grosso. De Mato Grosso. Muito um abraço para ela também, tá, Pedro? Porque tem dois Mato Grosso, né, Pedro? Tem uma Mato. Não, aqui ela só foi só Mato Grosso. Tá Mato bom. Grosso. Então tá bom. Um abraço para ela também, Pedro. Tudo de bom para ela, tá bom? Um abração mesmo. É, agora é Tânia Manski, Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço para você. Nossa, é longe, né, Pedro? Essa nossa, aqui... para onde que o pessoal está assistindo nossos vídeos, né, Pedro? Está sendo... tá vendo seus vídeos longe, hein, Pedro? Uhum. Obrigado para eles, Pedro, que está assistindo vocês, tá? E um abração para eles, viu? E venham visitar a senhora. E venham visitar nós. Ângela Piraju, de São Paulo. Um abraço para ela, Pedro, e quando eu puder... pode aparecer, porque ela está pertinho aqui. Daí São Paulo até aqui é 2 horas, viu, Pedro? 2 horinhas ela está aqui. Está aqui. Raquel e João Vitor Cunha, de Jarinu, São Paulo. Um abraço para ela também. Obrigada por estar assistindo meus netos. E até onde está chegando nossos vídeos. A gente fica muito feliz, né, Pedro? Uhum. Mônica de Mangaratiba, Rio de Janeiro. Um abraço para ela também. Quando ela der, pode aparecer aqui. E obrigada por estar assistindo nós, né? Uhum. Edir Balduino Mariano, de Areiópolis, São Paulo. Nossa, que cada nome, né, Pedro? Nem a gente consegue falar direito, né? Uhum. Tá comendo, Maria? Vai comendo, Maria. Então vai derretendo o sorvete aí, Maria. E tá calor. É, tá calor. Então um abraço pra ele, que é o Edir. Se quiser, pode aparecer. Minhas portas da minha casa estão abertas, viu? José Lourenço, de São Caetano do Sul. Um abraço pra ele também, tá? E obrigado, onde está chegando nossos vídeos, né, Pedro? Está indo longe, né, Pedro? Está indo. Nossa, você vê aqui as coisas, como é que anda. Uhum. Então um abraço para eles, tá, Pedro? Para ele, né? Isso. Agora, dona Cida, é um casal. É Carlos e Regineia, de Mogi Guaçu, São Paulo. Então um abraço para ela. Obrigado por estar assistindo vocês, né, Pedro? Assistindo nós, né? Assistindo e um abração para ela. E muito obrigado. Quando der, aparece, tá bom? Uhum. E, dona Cida, para a gente fechar a nossa listinha... é Ana Maria do Rio Grande da Serra, São Paulo. Um abraço para ela, Pedro. E ela é pertinho aqui mesmo, 2 horas de viagem, ela tá aqui em casa. Uhum. Tá bom? Um abração para ela e obrigado por estar assistindo meus netos, tá bom? É, aquele abração coletivo para todo abração mundo. Abração coletivo, assim, Pedro, bem grandão, Pedro, para eles, tá bom? E até o próximo vídeo, até pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Segunda-feira tem mais. Tchau, tchau.